Rodou, galera. Olha a fotinha no Fox aí, que foi inspiração pra reforma desse. Apesar que essas rodas aqui eu achei uma em São Paulo. Fala, galera, beleza? Bom, tô aqui gravando um vídeo pra vocês, mostrando aqui a tela do computador. Eu sei que tem outras formas de gravar isso aí, mas eu quero gravar nesse formatozinho aqui de filmar na tela do computador mesmo, beleza? Tá, vai ser mais prático pra mim, vai ser mais rápido e o que importa é você entender o que eu vou falar e o que eu vou mostrar aqui, beleza? Eu vou ensinar hoje como é que você pode gravar um DVDzinho desse aqui comum, certo? Com vários clipes dentro dele, certo? E que rode, por exemplo, no seu computador, que rode, por exemplo, no DVD do seu carro, que rode em qualquer lugar, beleza? Então bora lá. Bom, o programa que eu vou usar é esse programa aqui, ó, da FreeMake, né? E esse aqui é a versão FreeMake Video Converter. E aqui você tem como você fazer várias conversões, certo? E aqui tem uma opção chamada conversão para DVD, certo? Essa conversão para DVD, pessoal, ela tem um formato específico que ela roda em aparelhos de DVD, tanto aqueles aparelhos domésticos que você liga na televisão, quanto aparelhos de som automotivo, certo? Muitas vezes você acha assim, ah, não, eu vou botar um MP4 lá, vai rodar e tal. Tem aparelho que roda MP4, mas a maioria dos aparelhos eles rodam em formato de DVD, certo? Não são todos que rodam em formato MP4. Aqui a gente tem aqui, ó, formato MP4, MPEG, DVD para Apple, né, MP3, né, 3GP, que é aquele formato mais antigo, né, de vídeo, né, MKV, FLV e formato Sony, que é no caso para PlayStation, né? Então a gente vai usar esse botãozinho aqui, ó. Tem um, dois, três aqui, certo? Mas para você poder fazer essa gravação, você precisa fazer o que primeiro? Você vem aqui no YouTube, certo? Por exemplo, eu vou pegar aqui uma música aqui que minha filha gosta muito, chama Pulsante, da Ana Rock, certo? Eu não vou executar aqui, pessoal, a música por conta da questão de direito autoral, certo? Então eu vou pegar esse link aqui, certo? E aí eu vou aqui no Google mesmo e bota aqui, por exemplo, ó, baixar MP4, certo? Eu uso muito esse site aqui, pessoal. Deixa eu ver se ele tá aqui. É, ele não tá aqui. Ah, tá aqui, ó. Esse Clip Converter, tá? Às vezes ele tá no primeiro da lista, às vezes ele tá no meio, né? Esse site aqui é um site muito bom, tá? Mas tem vários sites conversores aí, tá, pessoal? Então eu vou jogar o link aqui. Cuidado com os pop-ups, tá, pessoal? Pop-up, link, esses sites tem muito pop-up. Então tomar cuidado pra você não pegar vírus, não pegar ativador dessas notificações aqui que fica bagunçando o seu navegador. Então tudo que abrir você fecha, certo? Então você abre aqui, tá? O Clip Converter, aí eu vou marcar aqui, tá aqui, ó, MP4. Certo? Que é o MP4 e continue. Aí ele vai ficar abrindo os pop-ups aqui, abrindo um aba, a gente vai e tira. Ó, tá escrito aqui, ó, clipe, não tem a variação para formato de vídeo, né? O que acontece? Quando é essa mensagem aqui, pessoal, às vezes é porque o link lá do YouTube, o canal do YouTube está protegido contra download. Esse tipo de download aqui, tem alguns clipes que são protegidos. Para poder ver se realmente é isso mesmo, vou tentar baixar de outro lugar. Ó, tem esse outro site aqui, ó. Ele tá em segundo. E ele só tem opção, não, tem opção de vídeo também. Então tá aqui, ó, MP. Aí fica abrindo um pop-up, você tem que ficar fechando, tá, pessoal? Então aqui, ó, tem, né, 1080p, MP4, full, vou tentar baixar aqui, ó. Vamos ver se vai. Aí ele pede pra ativar um monte de coisa, pra permitir, tudo você nega. Tá, pessoal? Aí fica abrindo um site que não tem nada a ver.
pelo jeito aqui eu acho que não vai baixar não. Ah não, tá aqui o link. Foi mal. Vamos ver aqui. Vai baixar. Ah, tá. Deixa eu ver se tá baixando. Tá, tá baixando. Tá baixando aqui no cantinho, pessoal. Depois de abrir mil e um pop-up, mil e uma propaganda, tá baixando aqui, tá, pessoal? Então vamos esperar baixar. Download aí, é de 9, 10 minutos, mas acho que vai ser mais rápido. Qualquer coisa eu faço um cortezinho rápido aqui e a gente volta, beleza? Galera, eu tô retomando o vídeo aqui. Uma coisa que eu não tinha observado que eu quero mostrar pra vocês é... Esse site aqui, que é o Y2Mate, não sei como é que pronuncia isso, se é assim, se tem outra forma. Y2Mate, uma coisa assim. É, quando você coloca aqui, ó, o link do YouTube, ele dá a opção de você baixar em Full HD ou 720p, também Full, 360, 240. Eu vou baixar em 360 para o tamanho ficar menor, tá, pessoal? Então eu até cancelei aqui, retomei, fiz um outro download aqui, tá usando o mesmo site, beleza? Então tá aqui o arquivo aqui, ó, 360p, beleza? E aí eu vou jogar para a pastinha que eu tenho aqui, que tá com todos os clipes que eu quero executar no meu carro, tá? No caso aqui, pessoal, para mim não importa assim a resolução, porque a minha tela lá do meu aparelho, lá do meu carro, é lá do Focus e do Punto, é de 7 polegadas. Então 360p tá ótimo. Então, por exemplo, aqui, ó, esse clipe aqui tá dando 15 megas, mas, por exemplo, eu tenho clipes aqui que tem 29, outros 30, 19, outro 38, 51, 50. Então, quando a gente for jogar isso no DVD, isso vai expandir. Tá? Vai ficar, vai ocupar quase os 3 GB e tanto que tem aqui. 3 GB não, 4 GB e 700 aqui do DVD, certo? Porque ele vai expandir, o formato DVD ele expande o tamanho, entendeu? Então eu vou gravar esses aqui, ó, tem aqui 28, 21, então tá tudo dentro do limite aqui, 42 do Newsboys aqui tá, que é aquele do Deus Não Está Morto, tá bem grande, acho que eu baixei um formato maior, mas dá pra ir. Dana Rock tá, deu 15, Mundo Pregador Lu aqui deu 41, Blindadão, Tom Carfe, 32, acho que isso aqui cabe no DVD, tá, pessoal? Depois a gente vai ver se cabe. Mas eu vou gravar esses aqui pra gente poder fazer um teste. Lembrando que é tudo formato MP4, tá, pessoal? Beleza? Tá tudo em MP4. Beleza? Ó, MP4, você vê aqui no cantinho, tá? MP4, tudo MP4. Por quê? Porque se você botar num formato diferente aqui, botar um MPEG, ou botar qualquer um AVI, vai dar problema na hora de gravar. Tem que ser todos formato MP4, tá, pessoal? Então a gente volta aqui o programinha aqui, certo? O FreeMake. Aí eu vou botar aqui, ó, DVD, né? O terceiro aqui que eu expliquei pra vocês aqui. Ah, não, não é aqui não, perdão. É aqui embaixo, ó. Para DVD, ó. No disquinho aqui embaixo, ó. Para DVD. Ah, tem que adicionar os arquivos. Não, tá certo então. É. Tem que adicionar aqui em cima, depois a gente vem pra gravar aqui embaixo. Adiciona aqui em cima e grava aqui embaixo, tá, pessoal? Então eu vou lá na minha pasta, tá no meu HD externo aqui. Aqui, ó, clips pra DVD, ok. Não tá indo. Vamos aqui, ó. Vamos aqui adicionar vídeo, tá, pessoal? Dá na mesma. Ó, já até carregou aqui. Acho que aqui é adicionar vídeos mesmo, tá? Então, ó, vou selecionar todos aqui. Certo? Agora acho que ele vai carregar. Aí tá carregando. Beleza? Aí tem aqui DJ PV, tem Felipe Brito, que minha filha gosta, Guilherme Franco, tem o News Boy, Pregador Lu, Tom Carfe, eu gosto muito de Apocalipse 16 também,
Aliás, o Pregador Lu é do Apocalipse 16, né? Tem o Ao Cubo, né? Que eu gosto também. Só que eu vou botar esses aqui por enquanto, pessoal, só pra ver se vai gravar certinho mesmo, tá? Então ele carregou aqui as miniaturas aqui e tudo mais. Aí o que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó. Agora acho que é aqui, ó. Para DVD, ó. DVD, certo? Aí algum momento ele vai abrir a gavetinha aqui, a gente vai colocar a mídia e nós vamos gravar. Demora um pouco, tá, pessoal? Quando tiver um processo de gravação, provavelmente eu vou fazer um corte aí. Então a gente bota o título aqui, ó. Bota aqui Clips. Bota Clips, Gospel. Certo? Aí tem aqui, ó, marca FreeMake, que não tem como tirar essa marca a não ser que você compre o programa. Isso aqui é uma versão gratuita desse programa, tá, pessoal? Aí o que, que tem como fazer aqui, ó? Tem como, por exemplo, montar essa capinha aqui, ó. Aqui, ó. Escolha o tipo do menu. Aí aqui tem como você mudar esse formato aqui, entendeu? Tem como, por exemplo, você carregar uma imagem aqui, ó. Ó, colocar o seu próprio fundo. Aí eu vou aqui ver se eu acho aqui o papel de parede aqui da JET. Do nosso canal. Aliás, acho que eu vou fazer melhor. Como eu vou executar esse DVD no Focus, vou pegar um papel de parede do Focus. Não do meu, mas de um dos Focus que eu me inspirei para poder montar meu carro, sabe? Vamos pegar aqui esse aqui, ó. Ou esse. Eu acho que esse aqui tá legal. Certo? Então tá aqui, Clips Gospel. Agora vamos ver se eu mexo aqui no menu, ó. Não, os menus são todos pagos. Então é só esse mesmo. Beleza? Então, se você quiser o programa gratuito, aí tem como você fazer um monte de brincadeira aqui no programa gratuito, tá, pessoal? Então eu vou botar aqui, ó, gravar. Remover a marca? Não, porque o programa não é pago. Então continuar aqui. Aí ele vai pedir para inserir o disco. Unidade vazia. Aí inserir o disco aqui na gavetinha. Vou botar aqui, gravar. Continuar. Aí agora ele vai ler o disco. Beleza, pessoal? Vamos ver se vai dar certo, tá, pessoal? Porque assim, é uma coisa que é problema aqui. Aí ele abriu aqui, pá, deixar. Aí ele vai converter primeiro, depois ele vai gravar. É, um problema que dá aqui muitas vezes é você botar um número de clipes que excede o espaço que vai caber no DVD quando ele expande, tá? Ele não aponta isso antes de gravar. Ele vai tentar gravar e aí vai dar um pau na gravação e não vai gravar. Então é meio que tentativa e erro aqui, tá, pessoal? Mas essa quantidade de clipe que tá aqui, eu já gravei antes e deu certo. Vamos ver se vai dar certo agora. Então ele vai começar a converter aqui, isso aqui demora um pouco, depois a gravar. Se der erro ou se der certo, eu vou gravar pra vocês o erro e vou gravar se deu certo. Se deu certo, a gente já vai direto pro carro e vamos testar lá. Se deu erro, a gente vai saber o que, vai repetir o processo e eu vou mostrar tudo pra vocês aí, beleza? Então bora. Bom, galera, tá terminando de fazer a conversão aqui em cima, certo? E aqui chegamos 50%, que é 50% de conversão e 50% de gravação. Vamos ver se vai dar certo. Como eu expliquei lá a questão do tamanho e tal, se o número de megas que foi expandido aqui para transformar o MP4 em formato DVD, se vai caber no disco de 4 GB e... 4 GB e quanto mesmo? 4.700. Beleza? Bom, aqui deu ok. Certo? A parte da conversão tá aqui, ó, DVD-R. DVD-R é o formato, tá, pessoal? Esse DVD-R ele roda em qualquer DVD. Seja esses aparelhos mais vagabundinhos que ligam na televisão, ou seja um Pioneer, que é o caso que a gente usa lá. Certo? Aí, ó, deu um erro. Ok, ocorreu um erro durante a gravação do DVD. Você pode tentar outro disco ou salvar e tal, tal, tal. Então, ou seja, eu acredito que não seja a mídia, tá, pessoal? Mas sim a questão do tamanho, tá?
Então o que, que eu vou fazer agora? Eu vou reduzir o número de clips, tá? Vou tirar uns dois aqui e vou tentar de novo, igual eu expliquei lá. É uma tentativa e é porque a gente não sabe a quantidade de clip que vai ser o suficiente para expandir. Beleza? Mas a gente não perdeu a mídia, tá? Nós vamos tentar de novo aqui. Aí o que, que eu vou fazer aqui agora, pessoal? Eu vou ter que excluir, certo? Então, eu vou ver se eu consigo excluir aqui os que tem um tamanho maior. De megas e também de tempo. Eu vou excluir esse do Newsboy, porque esse aqui eu sei que tá um tamanho grande. Eu vou excluir esse aqui do Tom Carter aqui, ó. Pronto. Só esses dois aqui. Tem um outro do Tom Carter que eu gosto também. É como eu tô falando pra vocês, pessoal. Eu quero que dê certo pra vocês saberem, que aí depois eu vou fazer o cálculo de mega aqui de tempo para poder passar para vocês não ficar passando essa raiva que eu tô passando aqui agora. Beleza? Então o que a gente vai fazer aqui? Vamos botar a mídia aqui de novo e vamos botar aqui, ó, para DVD. Aí ele vai fazer o processo de conversão novamente, tá, pessoal? Então vai demorar um pouquinho, mas não tem problema. É bom que dessa vez eu gravo a quantidade de tempo e a quantidade de mega que eu sei que vai caber dentro da mídia, que você pode reproduzir vários. Até porque, pessoal, você fala, ah, mas não vai caber muitos clipes, pessoal. Quando você está dentro do seu carro, você tem aí, você escuta ali no máximo umas 6, 7, no máximo 8 músicas preferidas. E quando você enjoa, você vai, tira aquela mídia e bota outra. É ou não é verdade? A verdade é essa. Entendeu? Então tá aqui, ó. Já carregou até o papelzinho de parede que eu tinha botado aqui do Focus. Aí eu vou botar aqui, ó. Clips. Vou botar só gospel, pronto. Aí tá aqui, qualidade boa e tal. Aí vai dar aqui uma média de 45 minutos de clipe, certo? Pelo que ele calculou aqui. Vamos lá. Remover a marca não, continuar. Então ele vai iniciar o processo de conversão novamente. Esse processo de conversão aqui, ele é mais demorado que o processo de gravação, pessoal. Mas isso aí faz parte do processo, beleza? Então eu vou fazer um cortezinho aqui e nós vou voltar quando tiver aqui já 100% convertido e tiver aqui 50% aqui para poder começar a gravar. Galera, deu certo aqui. Gravação concluída, beleza? E agora a gente vai testar essa mídia lá no carro, ó. Você vê que o espaço aqui, pessoal, caberia mais coisa aqui, tá? Depois eu vou tentar colocar outros conteúdos. Claro que outra mídia, que essa aqui já tá fechada, que é virou um DVD-R, né? Então tem, não é regravável. Mas você vê que a trilha foi mais ou menos aqui no meio, tá vendo? Vamos ver se a gente consegue botar mais coisa e aproximar um pouco mais perto aqui da borda aqui pra aproveitar o máximo da mídia possível, tá, pessoal? É igual eu falei, é uma tentativa e erro, entendeu? Aqui a gente conseguiu colocar aqui, ó. Aqui tinha a opção de gravar mais uma cópia. A gente colocou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 clips. Certo? Tá bom, entendeu? Para a gravação do vídeo aqui, para vocês terem uma ideia, vocês vão testando aí. Então clipe longo, clipe pequeno, pode caber mais ou menos, entendeu? Aqui na mídia dá pra perceber que daria pra gravar mais. Mas eu não sei por que recusou, então eu fiz questão de reduzir, botei a mesma mídia, aí deu um erro, aí eu botei outra mídia. Talvez iria com os outros dois clipes, com outra mídia. Porque às vezes a gente compra essas mídias aqui, pessoal, e nem todas vêm prestando, tá? Então, essa aqui deu certo. Vamos testar ali no carro, ver se vai rodar direitinho. Bom, galera, tá aqui o aparelho, tá aqui a mídiazinha, vamos tentar aqui, beleza? Acho que tem alguma coisa aqui dentro aqui, vou tirar. Isso. E vamos botar aqui. Vamos ver se vai dar certo.
Beleza. Tá demorando muito. Acho que não vai dar bom não, hein, galera. Deu erro. Deve ter dado algum erro na gravação. Gravou, gravado tá, tá gravado aqui, ó. Os espaços estão ocupados aqui. Galera, eu já tinha gravado outros DVDs e já tinha um tempo que eu não gravava porque esse carro tava parado reformando, né? Como alguns aí já acompanham no canal. Então, eu tava sem gravar. Então, ou seja, pode ser que eu tenha esquecido de algum detalhe aqui, tá? Então, eu vou pro programa e saber o que que aconteceu e aí eu vou mostrando pra vocês, beleza? Filmar os erros aí faz parte do processo. Olha, rodou! Olha aí! Rodou, galera. Olha a fotinha do Focus aí, que foi inspiração para a reforma desse. Apesar que essas rodas aqui eu achei uma em São Paulo. E o cara tava até pedindo barato, tava pedindo 2.400 nessas rodas, tá? Elas são 17. Só que eu tava sem dinheiro, então não consegui comprar. Certo? Então tá aí, pessoal. Funcionou. Ó, que maravilha. Então você vai usando o menu aqui, ó. Eu vou botar uma música, pessoal, mas com volume zero. Esse que a Ana Luísa gosta aqui. Com volume zero, aí aparece Free Make, tá? Que é a propaganda. Eu vou deixar o volume zero aqui, porque senão o direito autoral vai desmonetizar meu vídeo. Mas tá aí, galera, funcionou. Aqui tem como tirar essas barras laterais aqui, pessoal. Se não me engano é aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Tem formato wide, full... Aqui, ó, Full, Just, Cinema, ó, já deu uma melhorada, Zoom, pronto, ó, tira todos os espaços, tá vendo? Então deixa no formato Zoom, beleza? Então não vou deixar o áudio aqui por causa do direito autoral, pessoal, mas tá aí, ó, funcionou legalzinho, tá, não leu de primeira, mas depois funcionou. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Fica essa dica bacana aí. Se você tiver alguma dica aí de como gravar de uma forma diferente da minha, deixa nos comentários aí, tá bom? Que eu acho que isso é uma dica bem bacana pra você não ficar dependente de pendrive, nem de repente de internet no celular. O meu celular, às vezes, quando eu conecto aqui, a bateria parece que vai embora rapidão. Então deixei uma mídiazinha aí. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Tamo junto.